Fala pessoal, beleza? Vou mostrar o faturamento do mês de novembro aqui para vocês. Vou começar aqui do dia 1º, ó. Primeira semana a gente faturou R$1.152. Já fiz a somatória aqui. Segunda semana deu 1.386. Na terceira semana, 1.341. E a última semana, né? A quarta semana foi a que a gente faturou mais. Deu 2.130. Aí dia 29, 120. E dia 30, 105. O total do mês aqui, ó, faturamos R$6.234. A meta é chegar em 10 mil por mês, ó. Já deu uma melhorada, já tá melhorando. Vamos ver esse mês como que vai ser. Beleza? Então esse foi o nosso faturamento. De lucro aqui deu uns R$3.500, mais ou menos, de lucro. Beleza? Falou!